pessoal, vocês vivem me perguntando de alojamento aqui em São Francisco Xavier, né? Vocês que assistem nossos vídeos, quem não conhece ainda, eu vou botar a playlist aí para vocês verem. Mas eu vou começar a fazer talvez uma série de vídeos mostrando aqui as possibilidades de você se alojar em São Francisco Xavier. Hoje nós estamos começando aqui com o Edson, que é uma pessoa que para mim é uma figura. Ele abandonou a cidade, né, depois de aposentado, e se instalou em São Francisco Xavier. Olha, a meu ver, é uma das melhores localizações que tem aqui em São Francisco Xavier. Eu não sei se já era pousado aqui desde o início, não, não, né? Não, era uma galeria de lojinhas. Ah, sim, você fez uma galeria de lojinhas e agora transformou em pousada. E chalés. Mas ele está no centro, literalmente no centro de São Francisco Xavier, mas também está no meio da natureza. Como vocês podem ver aqui atrás, ali a casa dele, ali atrás, nós estamos no meio da natureza. Tem uma cachoeira que, se vocês apurarem o ouvido, vocês vão conseguir escutar o barulho dela aqui. É uma corredeira, é um riozinho. E uma piscina natural. Que faz parte da pousada, né? Que as pessoas podem desfrutar mesmo. Pois é, além de ter a simpatia do Edson, que eu acho que é uma figura incrível, tem esse local assim que é um privilégio, gente. Mas agora nós vamos deixar o Edson conversar para ele mostrar o que que tem aqui nessa pousada. Se você quiser contar um pouquinho da sua história, você se apresenta, que eu te conheço muito pouco, né? Chico, bom dia a todos aí. Eu venho de Cruzeiro, sou original aqui do fundo do Vale, de Cruzeiro, trabalhei um tempo em São Paulo. Aí me aposentei e vim morar aqui em São Francisco nos anos 2010. Zé, o que que fez você escolher esse São Francisco Xavier? Ah, eu tinha uma vontade de ir. Eu sempre em Cruzeiro, é Serra da Mantiqueira. Eu nadava nos rios lá em Cruzeiro, a água é linda. E eu falava, Mantiqueira. Encontrei um lugar desse privilegiadíssimo. Fiquei encantado e São Francisco me mordeu. Não teve como, eu gostei à primeira vista. Fui conhecendo as pessoas, fui entrando pro lado da música, de conhecer os artistas, e isso me deixou assim muita vontade aqui. E aí resolvi. Aí você comprou aqui? Comprei no começo, logo no ano 2001 que eu comprei. E fui fazendo as coisas, preparei essas lojinhas, na época eu trabalhava, não tinha como ficar aqui, e eu passei a ficar depois que eu me aposentei em 2010. Aí depois que eu resolvi, falei, puxa, uma viagem que eu fiz para Bahia, falei, vou fazer um chalés. E o meu diferencial, Chico, é que, por estando perto da cidade alguma coisa, essa questão de serviços é um pouco restrita. Nós não temos café da manhã, não temos essa parte de alimentação, porque estamos a 50 metros da padaria, aqui do centro da cidade, do mercado. E nos chalés tem frigobar, tem condição da pessoa tomar um suco, esquentar uma água, fazer alguma coisa assim. Então isso muda bastante. E tem o rio, temos essa piscina natural, a parte da gota, toda tá uma certo. História aí. Legal. Eu te interrompi, você estava com algum raciocínio, você estava contando aí? Não. Não. Não, né? Então, pessoal, eu gostaria de que o Edson mostrasse aqui, porque nós temos, assim, são três tipos de alojamento aqui, é isso ou não? Dois, a gente pode classificar como dois. Temos um chalés com três ambientes, eles têm um quarto suíte, temos uma mini cozinha com frigobar e micro-ondas, e temos uma sala. Ambiente que cabe uma terceira pessoa. O meu preço inicial ele é só de casal. Se vier uma terceira pessoa, a gente agrega ao valor, tá? Legal. Vamos mostrar então os quartos? Vamos, Edson. Porque assim, nossa, foi tão rápido, né? Pensei que a gente ia falar mais da vida dele, mas vamos mostrar, que eu acho que é o que interessa. Depois a gente vai falando à medida que vai mostrando, a gente vai falando da vida dele, porque eu acho sempre interessante saber quem é a pessoa. Porque o Edson que vai receber vocês aqui, né, quando vierem, é isso? Então, eu queria uma parte que eu não te contei, que permita te contar, legal. Essa então, parte da música, obrigado. Essa parte da música que eu acho que é bem legal, queria contar aos amigos todos que vêm, é a história da Orquestra Possível, que é um trabalho que a gente faz junto com os amigos. Eu só ofereço espaço aqui e incentivo muito que isso aconteça. Mas é a boa vontade dos músicos, é a vontade da música. Isso é que faz a coisa acontecer. A gente está desde 2014, já estamos há 6 anos fazendo música. São mais de 20 pessoas que têm um compromisso toda terça-feira de vir aqui ensaiar e fazer uma música de boa qualidade, evoluir musicalmente na história, em todos os aspectos. E isso é muito bacana, você ter música em casa, você receber. E sempre alguns hóspedes que vêm terça-feira, alguma coisa, têm a oportunidade de presenciar esse momento. E participar também, se quiser. E participar sim, porque é meio aberto. Nós não temos assim, não convidamos muitas pessoas, mas toda terça-feira o pessoal que é de São Francisco conhece,
sabe da história da música, sabe dessa história, que gera os nossos blocos de carnaval, que dá toda uma base para funcionar uma história e as pessoas se desenvolverem na música. Então é um centro cultural informal. Informal, bem informal. É esse, né? Isso, dentro desse chalés da ilha, que eu chamo o espaço, que a gente tem a possibilidade de receber as pessoas e estar interagindo com toda essa história. Os quartos? Então, vamos, então. Os apartamentos, né? Os apartamentos, legal. Chalés que eu chamo. Você chama de chalé? Exatamente. Legal. Isso. Começar por qual? Esse, o chalé número 1, aqui é o que eu morava, o melhor, top, não. Isso. O top, vamos começar por cima. Cima, exatamente. Ok, agora com você, Edson, você que mostra. Então, ó, queria apresentar para vocês esse chalé. Nós temos uma vista aqui privilegiada da praça aqui, eu queria mostrar para os amigos aqui, da Igreja Azul, que é a nossa igreja de São Francisco Xavier. Esse bem é legal. O ícone da praça, né? É, mais bacana. E está super legal, temos aqui. Olha, o tempo está até colaborando. É, está mostrando aqui para a gente, tá? Seu Luiz! Ah, deixa, não tem problema. Não? Não, tá razoável. Ok, aqui é a suíte. Isso. Tá, banheiro. Uma cama box legal. Uhum. Deixa eu mostrar. Um banheiro. Vamos assim. Acender aqui, né? Isso. Ok. A TV funciona? A TV funciona, canais digitais, temos a Vanguarda, temos a Bandeirante, Cultura. Mas é antena parabólica, não? Não, é o canal digital. Aqui em São Francisco agora nós temos canal digital também, Chico. O que é isso? É, que pega com qualidade pega digital. Com qualidade... Não é mais aquele canal antigamente. Ah, HF, mas é a TV aberta. É a TV aberta digital. Com o canal digital. Ah, isso. Entendi, beleza. É bem legal. E aqui tem muito pernilongo, porque eu tô vendo que tem minha épocas do calor, alguma coisa assim, aí a gente coloca esse mosquiteiro aqui para as pessoas não terem dificuldade com os insetos. Todos os apartamentos têm isso? Tem, não? Tem, eu coloquei, eu acho que tem um só que não tem, mas eu acho que a maior parte de todos tem. Legal, beleza, você vai dar uma olhada. Essa parte de cozinha, como eu falei para você, a gente não trabalha com café da manhã, a gente possibilita que as pessoas tenham um suco, ou esquente uma água, faça um chazinho, alguma coisa, quem vai passar. Mas a gente recomenda mesmo que vá à padaria, porque se diverte muito mais. E... mas olha aqui, esse frigobar não é pequeno, né? Ah, não. Tem um micro-ondas aqui, tem uma pia. Com os utensílios, com os utensílios todos. Básico, né? Uma tacinha de vinho para a pessoa tomar um vinhozinho, tudo à vontade. Legal. Bom, esse chalé temos a lareira. Esse aqui tem a lareira, né? Isso que a gente... Negocia com ou sem funcionamento da lareira, a pessoa que conversa. Ah, tá. Então a lenha não está incluída. Não está incluída, exatamente. Tá, para poder fazer um preço mais justo e só usar. E esse quarto também tem a possibilidade de um ar-condicionado, que também é cobrado à parte, se a pessoa quiser. É o único apartamento que eu tenho com ar-condicionado. Tá certo. Se a pessoa quiser, ela combina e a gente faz um preço dentro disso. Legal. Aí. Então, tem mais essa cama que é uma terceira pode ser pessoa. Um sofá, né? Isso. Ou pode ser uma cama com uma terceira. Pessoa que a gente também conversando, dependendo da idade, dependendo do que for, a gente cobra um preço à parte, é só conversar com a gente. Beleza. E a gente coloca. Tá bem? Beleza, mostrado esse então. Você não falou de valores nem quer falar, né? Olha, pode ser esse chalé aqui, olha, o preço básico dele é R$170. Finais de semana, feriados assim especiais, eu cobro 180, 200, dependendo. É só negociar e a gente vir. Se tiver um final de semana fraco também, faço preço bom. É só a gente conversando, negociável totalmente, estamos aqui
para receber os amigos e possibilitar a hospedagem. E lembrando que nós estamos em março de 2019. E esses valores são de março. São para agora. São para agora. Até... Em junho a gente possa ter um reajuste pequeno para as férias. Que legal. Sempre a temporada a gente dá uma melhoradinha, mas nada que possa... Nada exorbitante. É, não, não vamos fugir. Os amigos não fogem da gente. E a gente quer receber os amigos. Legal, beleza. Tá bom? Eu queria te mostrar esse aqui, Chico, também, porque ele é... idêntico ao lado de cima, mas ele tem umas características aqui que é... Tem pessoas que não gostam de escada. Ah, tá. E as pessoas, olha... Um não, tem que legal. Mostrar, porque ele... É, e aí as pessoas ficam... Ó, também tem uma cozinha legal. E não tem a lareira esse. Não tem a lareira, isso. Tá. E tem uma característica do outro que ele é mais fresco aqui, essa parte... Por causa deles. É de laje, o outro é de madeira, em alguns momentos são mais quentes e tal, e tem pessoas que gostam. Esse aqui é bem fresquinho na época que dá. É, mas assim, basicamente é igual ao outro. É igual menos em termos de tamanho, exatamente. Legal. Isso. Todos com cama bacana também, cama box. E a diferencial do nosso trabalho aqui é ter cama boa. A gente acredita que os hóspedes... Tem que dormir bem. Ah, tem que dormir muito bem. E a cama faz um diferencial danado. Isso aí é de espuma ou mola ensacada? É de espuma própria agora. Que espuma, que né? É, bacana mesmo. Eu gosto mais desses aí do que de mola. De mola, mola é as molas muito... trabalham mais. É, elas têm uma coisa de... Parece que deformam mais. Essa eu trabalho isso, mas é mais também durinho. O colchão tem uma vida útil. A gente usa um tempo e se for um movimento eu tenho que fazer uma... Beleza. Bom, aqui ó, mesma coisa. Isso, tem essa parte de... Mas o outro ele é mais é bem acabado, né? É, um pouquinho, eu diria. Pra... É. Eu morei lá mais tempo. Cuidou melhor. Eu cuidei melhor, exatamente. Ele tem um... Fale. Uma parte do piso aqui que eu fiquei feito com madeira. Isso era uma característica bem legal. Era um poste de madeira picado. Ficou bem legal. Agora já tá mais... Com o tempo ela não resistiu muito ao tempo, mas era bem legal. Aqui pode deixar aberto? Pode. Okay. Agora vou te mostrar aqui os chalés com mais padrãozinho, né? Com espaço menor eles têm dois ambientes só, não tem um terceiro ambiente. Mas é bem legal também. E tem possibilidade de eu fazer um preço melhor também para negociar com os amigos. Que queria te apresentar. Ah, vamos mostrar, ele é bonitinho, né? É um quarto duplo, eu falo, Chico. Ele tem aqui, ó. Vou abrir aqui para os amigos verem. Vou acender uma luz. Esse aqui tem uma varandinha, né? Até que os outros. Bom, o outro também tem, tem, né? Tem. Sim, é verdade. Tem uns que não tem, eu tenho um que não tem. Ó, bem legal ele ter um quarto duplo também, a possibilidade de uma terceira pessoa. Uhum. É ficar no chalé. Isso aqui é a só... É uma saída, eu tenho uma... Que a pessoa pode também aqui ter uma ventilação. Ah, tá, dá pra abrir e ventilar. Isso. É, exatamente, aqui pra pessoa ficar mais à vontade, sair sem passar ali pela sala e tal. Legal. É uma rota de fuga aqui. Espero que isso aqui não tenha que usar, né? Não tenha que usar. Muito bom. Vamos ver o banheirinho aqui. Ah, bacana, ó, caprichado, um tamanho bom. Onde é que acende a luz? Isso aqui aí. Bem legalzinho, cimento queimado, estilo da rosa. É cimento queimado, é. Sem cor. Legal. Ah, o Edson, eu vi o chuveiro agora. Qual que é a voltagem aqui de cimento? É tudo 220. Eu tenho um chalé ali, aquele primeiro, que tem 110 só, mas só ali que eu tenho essa situação. A maior parte é tudo 220. Tá, mas o chalé inteiro é 110 lá em cima? Não. Ele tem umas tomadas 110. A parte de chuveiro, essa parte variado, é 220, né? Legal. Aqui são... É engraçado, né? Isso aqui eu acho mais simpático do que aquele outro mais chique lá em cima. Quero te apresentar a minha gata, a Chica. Ah, é? É. Ela minha é... Minha xará. É. A Chica. Olha que bonita. Ah, ela não dá muita bola, não. É, não gostei. Ela é bem Chica. Na dela. Aí. Boa. Ela é bem na dela. Eu queria te mostrar, Chico, eu tenho um chalé que a gente fez para portadores de necessidades especiais. Um chalé adaptado. Uhum. Isso é da legislação, não é? É obrigado. Todo mundo que tem um chalé é legal ter um. Tem que ter um para pessoas que são portadores de necessidades especiais. Uhum. Cadeirantes, principalmente, que é o alvo.
Esses todos são iguais, né? São parecidos com aquele que você viu. E esse último que eu fiz, que criei essa condição, queria te mostrar. Ó, ele já começa com a rampa. Ele tem a porta no tamanho aqui que passa a cadeira. A porta também é maior que os outros? É 80 mínimo para passar a cadeira. E aqui a parte de banheiro, ó, ele não tem porta, ele é só com cortina. E é uma porta bem ampla, eu vou ceder aqui para mostrar para você, possibilitando tal. O Edson, isso satisfaz uma curiosidade aqui. Esse quarto, você pode alugar para pessoas que não têm necessidade especial? Sim, sim, basicamente funciona assim, a maior parte do tempo. Gostaria até que viesse mais, e estou mostrando para as pessoas. É porque eu sempre ouço falar, puxa, não tem um lugar adaptado e tal, e não era realmente, alguns lugares que já foram construídos há muito tempo, não tem essa característica com degrau, com escada, não que a gente tem, eliminou tem que tudo. Tá? E você vê que geralmente cadeirante sempre anda com acompanhantes, a gente criou uma situação de ter uma cama beliche, para ele trazer mais pessoas que o apoiem durante a estadia, que nos ajude e tal. Então isso é bem legal. E você sabe por que eu perguntei? Eu adoro banheiro sem porta. Cara, eu gosto muito, não sei porquê. Isso é. Você sabe que pessoas que ficam aqui também e gostam, identificam, acham que está muito à vontade, né? Fica bem legal. E eu falo, é uma condição para a pessoa poder circular. E eu tiro mais algumas coisas que possam até avancar aqui a presença, mas é bem legal. Uh-huh. E para mim é um prazer poder receber pessoas que precisam ser incluídas na sociedade, tudo com essa possibilidade de se hospedarem com o mínimo de conforto. Então, tem a rampa de acesso, tem o banheiro. E tem as passagens, cama de apoio. As passagens são mais abertas, né? Tudo. Aqui temos os apoiadores no banheiro. O banheiro é totalmente apoiado. Fizemos adaptado a pia aqui, tudo na altura certinha. Fizemos com um vaso adaptado também, tudo para facilitar. Maravilha. Bom, mostrados os apartamentos, vamos mostrar a água. Parte de rio. Isso. De rio, vamos lá? Lazer, a parte de lazer que nós temos. Então, na parte de lazer, o que você oferece da água é só a pessoa poder ficar ali e utilizar. Isso, desfrutar da piscina natural e do rio, e que do é bem rio. Legal, que é o Rio das Couves, que é a água que a gente recebe aqui de São Francisco, que é bem legal. Eu te pergunto porque eu acho que a sua voz não vai aparecer. Ah, vai sim, vamos falar. A não ser que você fale bem alto perto do microfone. Vamos testar lá, então. Vamos lá. Companheira. Ela que toma conta aqui pra gente. Então vamos lá, vou apresentar pra você aqui. Nossa, pra pegar você caminhando. Isso, e depois eu ia mostrar pra vocês essa parte da gota acústica, que foi uma ideia que eu trouxe lá de Alto Paraíso de Goiás, quando eu tive a oportunidade de visitar a Chapada dos Veadeiros, e fiquei impressionada com essa possibilidade de fazer meditação num lugar desse, ó. Mas você faz meditação? Não? Eu faço. Não com uma frequência que eu gostaria, mas eu faço. Uhum. Sempre. Eu queria apresentar essa... A história é a seguinte, Chico. Quando eu fui criar aquele ali, a gente imaginou ele aqui primeiro, a gota primeiro. Uhum. E aí a ideia não nasceu certa, ela nasceu meio abóbora. Acabou não nascendo muito gota. E aí, para não desmontar tudo, eu tive a sugestão de um amigo que falou para mim, olha, por que você não põe o jasmim do poeta, um carramanchão? E aí convido os amigos agora em setembro próximo, fica tudo branco, é sensacional, um cheiro, absurdamente aqui, contamina toda a região aqui, desde a entrada do lado do espaço, todo aqui esse fundo, você deitar aqui dentro dela é uma experiência sensorial assim, das mais... Por que não tem banquinho ali dentro? Então, pra gente usar mais com tapetinho, alguma coisa, não queria mais criar... Mais em contato com o chão. Colchão, não queria criar essa interferência. Legal. E até porque aqui os bancos... vai deteriorar, deteriora muito rápido, muita umidade. Acorda sempre molhado tudo, é muito... Vamos pegar a beleza desse lugar, porque realmente é bonito, cara. Faz cara de cartão postal. Venham visitar aqui, venham legal. Sentir esse cheiro. Que e essa vista mostrar? Aqui que é muito bonita, nós temos uma parte aqui que é bem legal da serra.
Pode crer, essa é a vista mais bonita. É, sensacional, São Francisco. Você botou sua casa apontada para a vista, exatamente, claro, exatamente, né? Isso. E eu tive um cuidado, porque nós estamos na beira do rio aqui, esse espaço tem mais de 30 metros na, por questão ambiental, ah, tudo. Tá. É uma área aqui que a gente não pode, só de conservação. Pra, não pode fazer construção, o ideal é plantar, nem mas mexer, né? Nem mexer nada, é tudo. E a gente tenta não fazer... Eu vi que você tem algum... Você tem erva cidreira, você tem boldo, algumas coisinhas básicas. O hóspede pode usar isso para fazer também, um chazinho? Também, opa, as ordens aqui, legal. As coisas da roça, legal. É pra gente mesmo. Se tomar muito, o boldo é sensacional, né? Dá uma... Tomar demais, né? É, dá uma segurada boa aí. E os barzinhos aqui. Essa parte de alimentação em São Francisco é muito bacana. Nós temos restaurantes muito legais. E as pessoas, poxa, têm uma oportunidade de degustar coisas bem legal mesmo. É, do estilo caipira, como você já mostrou. Do estilo mais comida, como é que eles chamam? Contemporânea, os filés, gourmet, né? Gourmet. Falou termo. A palavra, obrigado. É, aqui o gourmet, tem também. É, né? Quem quiser uma coisa gourmet, João de Barro, Pangeia, uns lugares assim que são bem bacanas e que atendem gostos assim. Bem diversos. Bem, né? Diversos. Olha, eu queria apresentar. Pois você não? Tem uma sauna aqui, né? É, eu tinha uma sauna, esquecido. Isso. A gente trabalha com grupos. Quando as pessoas se hospedam em grupos e a gente combina uma história, a gente liga a sauna e faz. Agora, na parte do inverno, é bem legal. Eu brinco com a Finlândia aqui, porque você cair nessa água gelada. Aqui é gelada. É uma experiência de estar lá na Finlândia mesmo, porque é bem gelada mesmo. E é uma sauna que eu trouxe lá de Penedo. Dos finlandeses, que ela tem uma concepção. E o estilo dela, que ela é semi-úmida, ela não é só seca e não é úmida, ela tem uma condição de você jogar uma água na pedra e fuzil. Eu até queria te vamos mostrar, lá, ó. Vamos lá dentro. Vou. Só não vamos acender hoje, porque é complicado, né? Bom, aqui tem essas cadeironas para a pessoa. Aqui essas pedras aqui, uhum. E com um cheiro, e depois a gente joga um pouco de água em cima dessas pedras, sobe um vapor sensacional. Por que que você falou que é semi-úmida? Por causa dela ser seca, é a palavra seca, e eles vendem lá em Penedo com essa característica de ser semi-úmida. É uma sauna dos finlandeses, porque tem umas que são só... Você como controla eu falei, a água, você joga um pouquinho isso, só isso. E ela vai vaporizando devagarinho, e com lenha, né, fazemos uma parte que... Acaba dando até um cheirinho melhor no ambiente e tal. Certo, certo. Vou mostrar aqui. Olha. Espaço. Bacana, comporta bastante gente, um grupo legal. Legal, legal. Tem uma área de descanso aqui também. As pessoas. Bom, agora isso aqui pra mim é o ponto alto, né? Chegamos no Rio das Cores. Essa é a piscina. Essa tá aqui. É a piscina natural. Nós sofremos interferência das chuvas fortes. Às vezes vem muita sujeira, folha. Então é complicado manter ela. A gente tem que tirar com cuidado para não jogar o lixo lá para fora. Fazemos uma compostagem dele por um período também para aproveitar alguma das folhas. Uhum. E nas hortas que a gente tem, colocar nas plantas. Olha o solzinho, tá até saindo um pouco. Tá saindo só. Ô Edson. Eu posso fazer umas cenas aqui ou você quer me mostrar algum lugar específico? Não, por favor, fica à vontade isso. Então vou ver onde que eu ali. Acho mais bonito. É, aqui, tem tá uma bom? Piscininha e dá um close aí, pessoal. E depois nós vamos apresentar a gota acústica pro pessoal. Beleza. Thank you.
falar lá dentro? Lá dentro é embolado, fica difícil. Vamos começar por aqui mesmo. É, eu apresento e a gente fala na porta lá, que é bem legal aí, dá legal, pra fazer. Então vamos na porta. Então, vamos então? Vamos. Lá você me conta na porta, o que tem lá dentro. Oh, oh. É, embola o som mesmo. Oh, oh. Mas olha que lindo, cara. Isso, quadro. É, dá uma passada, que aí depois você faz uma... Vamos lá. Vai, faz aqui uma... Lá dentro não dá pra falar. É, então, Chico, é difícil. É. O que eu queria contar pros amigos? A ideia de fazer essa gota acústica, ela me veio de um passeio que eu tive a oportunidade de fazer lá na Chapada dos Veadeiros, lá em Goiás. E eu vi essas construções. E aqui nós tivemos a oportunidade também de ter um amigo nosso, que eu acho que o Chico qualquer hora vai trabalhar, fazer uma história dele, que é o Nizargan. E ele construiu na casa dele uma que tem metade desse tamanho. E aí eu fui lá ver, gostei e falei, puxa, vou fazer uma no meu espaço. E tive a oportunidade já uns 10 anos atrás de fazer. E já, puxa, recebi tanta gente bacana que vem fazer alguns trabalhos aqui de manta, de... Então, um dos que mais me impressionou foi um com as tigelas. Aquelas tibetanas, várias tigelas, eu até chamei a pessoa de DJ tigela, porque ele batia um som, põe uma base e depois fazia algumas distorções em cima, mas sem um som, mexer eletronicamente, nada, e ganhando uma sensação eletrônica, aquela uma coisa assim sensacional, mexe com a pessoa, você estando ali dentro, esse impacto do som com a sua pessoa. Até tive a oportunidade de comentar para você que depois disso eu descobri que principalmente as pessoas que têm síndrome de Down, elas têm uma frequência auditiva privilegiada, elas ouvem frequências que a gente não ouve. E ela ficando aqui dentro, o próprio movimento do ar, das coisas, ouve folhas caindo, consegue perceber, é sensacional. Fiquei arrepiado quando vi uma pessoa dela e tirava os sons assim. Ah. Então são experiências sensoriais que te, assim, surpreendem muito. Fico muito contente em perceber e poder criar isso nas pessoas. Dizem para mim que elas se escutam aqui dentro. É o que eu mais ouço das pessoas que acabam vindo aqui. Me escutar, isso é uma... Interessante, né? Pô, uma super experiência sensorial que nos dias de hoje, né? Que parece que a gente não está escutando muito, né? Mas é uma coisa bem legal. E isso está disponível para o hóspede? Isso está disponível para o hóspede. Todas as pessoas que ficarem aqui no nosso espaço, Chalés da Ilha, têm direito a desfrutar, trazer um tapetinho desses de yoga, que a pessoa possa fazer uma meditação deitada e de outras formas, porque cada um utiliza do jeito que gosta para poder tocar música também. Não é todas as músicas. Essa parte, minha experiência mostra que algumas coisas embola. O som fica um pouco embolado e outro. Uma coisa de flauta, de uma escaleta. Já vi uma... As ritmadas devem embolar. Exatamente. Né? E as coisas que são mais... São mais fluidos e contínuos, assim, que elas, no outro. E dão a sensação de viagem mesmo, da pessoa sentir num lugar. Porque o que a gente depois descobriu construindo, que isso aí repete um efeito dessas catedrais, de você ter uma cúpula no chão, que é uma experiência única que algumas catedrais das grandes, como a de Brasília, que a pessoa... Sim, a cúpula está mais próxima do chão. E o padre fala sem microfone, as coisas assim, que legal, que você que percebe que o som é muito mais. E aqui em um dos cantos, qualquer canto que você fizer uma experiência, você... pega o som de novo, o som trabalha dentro do espaço, é muito legal. Ficar no centro e no canto é diferente. E o meio do meio é uma experiência sensorial também muito legal. Depois vou até te pedir que mostre aos amigos para ver, tem um banquinho ali que a pessoa sente e ela parece que é um ponto diferente, que seria o meio talvez do meio, de convergência das ondas, né? Talvez, bem, né? Isso mesmo, alguma coisa, eu não sou um especialista aí, mas dá pra gente imaginar pela parabólica, né? E quem gosta de música, é uma experiência, convido a todos que curtem isso, porque é muito legal,
Uma oportunidade diferente. Única que é. O mais perto, eu diria, está lá em Goiás, né? Chapada Paraíso. O Alto Paraíso de Goiás, Chapada dos Veadeiros. Olha, então, eu sei de um músico que teve uma experiência aqui, é o Marcos. Eu vou ver se eu consigo encaixar o som que eles fizeram aqui. Ele é um músico experimental e ele falou que isso foi desbundante. Foi uma experiência inédita e muito diferente para ele. Vamos ver se eu consigo encaixar aqui. Ah, que legal. Aqui. Antes da gente terminar, por favor. Eu vi que você tem umas taiobas ali. Você Isso. come taioba? Então, eu já comi, não como com frequência, mas já experimentei, gostei, achei bem legal. E agora eu tive a oportunidade de fazer um macerto aqui que o meu vizinho acabou arrumando ali. E eu percebi que as mudas de taiobas se multiplicaram assim. É, quando você quebra ela, ela aumenta, nossa, aumenta muito. É. E ficou bem legal, né? Legal. Você tem o limãozinho cravo. É, limãozinho cravo aqui. Temos erva cidreira. Tem alguns chás, né? Temos. Olha lá, o chás, ali é aquela... Terramicina? Terramicina, exatamente. Então, babosa, temos babosa. Um pouco da babosa ali. Bom, quem gosta de plantas medicinais, aqui tem alguma coisa. Olha, esse close aqui tá muito bacana em cima da minha casa, queria te mostrar. Olha que linda, nossa, linda. Eu ia perder essa cena, é verdade. Olha, uma paineira super legal. Edson, podemos divulgar seu número de telefone isso, aqui, então? Isso, você coloca, por favor, posso falar? É 12, né? São 996056700, tá? Tem o zap também, as pessoas podem me procurar, conversar. Eu tenho também no Facebook, Chalés da Ilha, só você procurar aqui, quiser dar uma olhada nas fotos dos chalés pra gente. E vai ser um prazeraço poder receber todos que queiram ter uma experiência sensorial aqui na gota, ou quiser experimentar o rio, ou quiser experimentar um chalézinho aqui. E tá no centro da cidade com esses requintes de estar na roça, né? Da natureza e com questão de estacionamento, Wi-Fi. Temos tem Wi-Fi aqui também? Temos Wi-Fi também. Isso é importante, eu estava esquecendo de dizer uma coisa muito... não venha com a expectativa que é uma velocidade muito legal, mas funciona. Não é um 5G, né, na capital. Não é. Aqui São Francisco, a Vivo, judia da gente. Mas dá para se comunicar. Você receber um e-mail, visitar os portais básicos, o YouTube para ver um filme do Chico. Ah, dá também? Rola um filme. Então é bom. Não é tão ruim assim. Muito legal, seria bem bacana. Você está falando uma coisa das belezas aqui do... Eu estou lembrando que São Francisco Xavier também tem seus encantos naturais, tem a cultura caipira. E tem algumas coisas que você vai me falar melhor. Convidando as pessoas a ter a oportunidade, olha, essa parte de passeio, nós temos duas operadoras aqui que trabalham, uma com a parte de aquaride, outra com a parte de caminhadas e passeios aqui pela serra. Todos sabem que nós estamos aqui no pé da Mantiqueira, temos um mirante lá em cima a ser visitado, que é muito bacana. Temos algumas pousadas aqui, a pousada do Rochedo, que trabalha com o circuito de cachoeiras e caminhadas, que também é muito legal. Ele cobra um valor lá, a pessoa combina, mas é uma atração bacana. Passeio pelas cachoeiras dele, isso. Ele tem um rio que serpenteia a terra dele, uhum. E esse rio proporciona várias cachoeiras que ele fez um passeio, acho que tem 1 ou 2 quilômetros assim, mas é bem bacana. Uhum. E cada cachoeira com uma configuração, com um poço, assim, umas quedas d'água bem diferente, uma oportunidade bem bacana. E a grandeza da nossa Mantiqueira, né, que você Sim, fala, que é a serra que chora, né? Muita água. E temos passeios de cavalo, temos um operador de cavalo bacana aqui que acaba fazendo um circuito. E essa parte eu acho gastronômica, essa parte de a Casa de Cultura agora que está renovada, não sei se você já sempre teve. Sempre tem evento fim de semana, sempre, né? Tem evento final de semana, ela proporciona. E música ao vivo, todo final de semana aqui sempre tem 1 ou 2 lugares que proporcionam você opção assim, de música. No restaurante, no restaurante ou bar, né? Isso, e bar com música.
música, bem legal. Nós temos aí o Pangé, que tem uma programação de música, temos aí o Beco Santo agora, que abriu ali de frente também, que é bacana, o João de Barros, o K2, que também é super legal, quer lembrar de todo mundo, do Edu. Não vai dar pra lembrar todo mundo, depois você vai lembrar que esqueceu de algum. É, que esqueceu, verdade. Mas é uma oportunidade muito especial para as pessoas virem conhecer lugares diferentes e cada hora poder experimentar, dar uma olhada, né? Recomendo que aqui em São Francisco você venha com tempo para poder, né, experimentar, curtir esse tempo da roça, né? O tempo da tempo da roça com Wi-Fi. Com opção, né? É, opção de poder ir caminhados mesmo na nossa cachoeira Pedro Davi, que é um ponto pois turístico. Estamos esquecendo a cachoeira. Me ocorreu agora de falar pra você que... Pois é, a gente está esquecendo várias coisas. Acho que só vindo aqui para ver tudo, né? Para poder lembrar da história e poder participar e ter essa oportunidade, né, de vir disfrutar. Meu... Legal. Ô Edson, é isso aí. E eu quero encerrar dizendo que a primeira vez que eu vim aqui me falaram, olha, quando você bebe dessa água, você vai voltar. Eu não só voltei, como eu já estou um ano e meio aqui, né? Moreno, você só vem agradecer o nosso pessoal de São Francisco e é um prazer. E poder receber você, pessoas e pessoas bacanas que queiram vir aí conhecer o espaço, está super aberto. Vai ser uma honra aí estar com vocês. Me ocorreu uma última pergunta. Pois não. Que tipo de público tem vindo aqui? Exatamente, olha, diversificado. Primeiro, eu acho que pessoas que reconhecem o valor da mantiqueira, que tem essa pegada de serra, que agora no período que nós vamos entrar do inverno é mais bacana, é uma outra... Que fica seca, é, que estradas, fica seca, a estrada é mais legal. Então, nesse período de chuva, o pessoal que tem jipe, que gosta, que fazem passeios, aqui passa muito esse pessoal romeiro que vem bacana lá de Atibaia, dessa parte aqui de Campinas. Então, mas esses romeiros ficam aqui também? E também passa, alguns ficam, mas não é o nosso público-alvo. O nosso público-alvo é o pessoal de São Paulo, de São José dos Campos, que está descobrindo agora que o pessoal de São José não gosta muito de São Francisco, impressionante, é, né? Muito ele perto, né? É muito perto, eu acho que ir na praia para eles é mais legal, alguma coisa assim. Mas a serra tem seu encanto, eu acho que é importante eles, com calma, estão se aproximando, estão vendo esses passeios de cachoeira, essa questão de fazer essa subida até o Mirante. E o macaco muriqui, né, que a gente sempre fala, esquecemos de falar. O muriqui é uma coisa muito bacana. Todos que têm a oportunidade de fazer essa trilha de ir até o Mirante lá em cima, que chama Pedra da Onça, e tem a toca do muriqui também que eles operam, é um primata gigante, um macaco... Que é o maior da América Latina. O maior da América Latina. Aqui tem um bando que está crescendo cada vez mais. Eu tive a oportunidade, demorei. E é engraçado, por favor, não me fale, tem pessoas que fala que o muriqui não existe. O muriqui existe, oh, sim. Louco, existe. É, tem muito, já vi, então. E é super bacana, é uma oportunidade assim que eu vou contar pra vocês. De estar lá na África do Sul, estar em lugares muito encantados e aqui perto mesmo de casa. Tem, né? Tem. E... Você tem imagens dele? Não, assim, vídeos não? Nós temos o pessoal da APA agora, tá fazendo um levantamento, tem bastante. Vamos ver, gente, se eu pego. Você conseguir me encaminhar, eu vou te passar pra você mostrar ver. Pro pessoal aqui. É impressionante. Nossa, é um super você macaco. Se sente conectado com a selvagem. Nossa, ali, né? E eles andam em bando, carrega filhote, e eles têm essa de ser de 5 pés, porque o rabo é como se fosse um braço também, 5 tentáculos. Eles se prendem, andam parece com uma habilidade. Um polvo, né? Um polvo muito bacana mesmo, isso mesmo. Legal. E esse é uma atração aqui para quem vem passear, muito bacana. Vale a pena vir a São Francisco para ver, tentar ver o macaco e ver. Edson, eu quero tomar um chá daquele fogão de lenha. Vamos, vamos lá, então. Vamos lá. Vou filmar a Terra Micina, né? E a Babosa. A Babosa, que a gente falou isso.